E agora o personagem do dia. Quem será? Derek, artilheiro do Guarani. Marcou o gol da vitória. Placar de 1-0 contra o Atlético Goianiense. Cruzamento perfeito do Diogo Matheus. Mais uma sem mãos. Vai pegar aí um dinheiro bastante considerável. Torcer para ele ficar, né? O Guarani tem pretensões, está a 2 pontos do G4. Quero fazer um segundo turno aí de acesso.